Oi, eu Podinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje eu estou aqui para fazer o evento de Páscoa. E pessoal, hoje eu estou aqui no Royale High porque tem um evento aqui que a gente vai caçar os ovos de Páscoa. Isso aí. E olha só essa minha roupinha de Páscoa que eu comprei pro especial aqui pra gente entrar no clima. Então, pessoal, vamos lá, já deixa o seu like pandástico aqui no início do vídeo pra apoiar o canal. E vamos entrar aqui. Aqui, gente, parece que a gente tem vários lugares que a gente pode caçar os ovos. Então, eu vou escolher um aqui e eu já volto com vocês. Vamos lá para a caça. Pessoal, já cheguei aqui numa lojinha, né, de roupas. Gente, é muito fofo aqui. Então a gente tem 23 ovos pra gente caçar, como mostra ali embaixo. Então vamos lá, sem mais enrolação, caçar esses ovos. Gente, a menina tá com um ovo na cabeça. Meu Deus, vamos pegar esse ovo aqui já, ó. Aqui. Nossa, que bonitinho esse. E parece que o último ovo é o mais difícil de todos, gente. Então vamos lá, gente. Tem que ficar bem atento em cada coisa. Vamos pegar esses aqui que já tá gigante na nossa frente. E, gente, se eu passar por um e eu não ver, vocês comentam aí pra mim, tá bom? Podem comentar, Natasha, naquele lugar você passou por um ovo e não viu. Então vamos lá, aqui tem outro. Já estamos com 5 ovos, porque a gente é muito caçador. Meu Deus, gente, olha só, o manequim tá com ovo colorido na cabeça. Como assim? Vamos aqui pegar. Ai, será que eu consegui? Deixa eu pegar, manequim. Deixa eu pegar o ovo. Peguei. A cesta tem que encostar. Aqui, ó, um ovinho escondido. Deixa eu olhar, gente. Vamos olhar com todo cuidado, né? Aqui tem outro. Aqui tem outro. Aqui tem outro na mão do manequim. Olha que ovo bonito, gente. Todo rosa. Olha que essas roupas também são muito bonitas, gente. Tô querendo pra mim já. A menininha, ela parou aqui. Será que tem algum ovo? Não sei. Ai, gente, que legal. O tanto de roupa que tem aqui. Mas eu não tô vendo mais nenhum ovo. Aqui, ó. Ô, Natasha cega. Eu sou muito cega, gente. Eu não enxerguei o ovo ali que tava na minha frente. Divina. Oxi. Gente, o que que aconteceu ali? A menina falou divino e sumiu. Vamos lá, cadê esses ovos? Aqui em cima do balão tem um. Gente, a gente já conseguiu 12 ovos. Meu Deus, a gente é muito caçador, gente. Ah, aqui ó, tem um em cima da cabeça dessa outra menina que eu nem tinha reparado, gente, viu? Por isso que vocês têm que estar atentos também. Vamos ver aqui nesse lugar, aqui atrás tem um ovo, ó. Pegar aqui, peguei. Aqui tem um ovo gigante. Aqui tem ovo pequeno. Gente, será que é a nossa roupa de coelho que tá dando sorte hoje? Porque tá muito fácil achar esses ovos. Aqui, ó, em cima do balão tem outro. Quero ver eu conseguir pegar. Aê, consegui! Aqui tem outro aqui em cima. Um outro aqui na recepção. Deixa eu ver se não tem aqui. Não. Ai, será que dá de botar uma carinha dessas? Ah, não dá, gente. Queria. Aqui tinha um ovo, né? E aí, pronto, peguei. Vamos ver aqui. Aqui tem ovo escondido. Olha que ovo bonito, gente. Ele é azul. Vou pegar. Ai, gente, eu amo azul. Azul é uma cor tão linda, gente. Ainda mais com glitter. E agora começa a complicar. Por quê? Já não tem esses ovos que estão muito aparentosos. E a gente precisa só de mais dois, gente. Então, vamos procurar com muito cuidado. O que que é isso, invisível? Oxi. Tá, né, gente? Eu não sei, não sei. Vamos procurar. Agora a gente já tem que passar em tudo que a gente já passou. Só que olhando com mais cuidado, né, gente? Com muito cuidado. Ai, onde é que seria? Ali, ó. Ali. Ó, gente, viu? Tudo tem que ter atenção pra gente achar os ovos. Deixa eu olhar aqui. Não, nada. Ai, gente, esse ovo deve estar super disfarçado, né? Porque ele é o último. Gente, olha só o que eu achei. Eu parei aqui, fui olhar essas maquiagens. E eu vi, tem alguma coisa diferente naquela maquiagem ali, gente. Aqui está o último ovo! Você coletou todos os ovos! E a gente ganhou alguma coisa. Ah, tem inscritos aqui! Peraí. A Fer, Fernanda Fofa, beijos!
Tem mais alguma? Deixa eu ver. Acho que é só ela. Deixa eu mandar oi. Um beijo pra você, inscrita. E pessoal, vamos lá para mais uma caça. Pessoal, estou aqui numa outra lojinha, né? Só que esse aqui é mais uma cidade super fofa. E como mostra ali embaixo na nossa cesta de Páscoa, a gente precisa achar 16 ovos. Então vamos procurar. Isso aqui não é ovo, não? Olha, eu já duvido de tudo aqui. Se é ovo, se não é ovo. Então vamos à caça. Aqui a moça já tá entregando um, né? Pra ajudar a gente. E vamos procurar. Vamos começar. Procurar, não, procurar. E vamos olhar cada roupa, gente. A gente tem que estar muito atento mesmo, viu? Vamos ver aqui. Essa lojinha não tinha, mas eu desconfio. Ah, tem dificuldade de subir. Ixi, gente, vai complicar. Olha que ovo bonito! Ele é todo colorido. Vamos ver aqui. Tá, não tem mais, eu acho, aqui em cima, né? Eu espero. Temos que olhar aqui tudo 100%, gente. Tem que olhar tudo, cada detalhe. Ah, aqui essa outra. Não tem nenhum ovo na roupa. Nossa, até rimou, gente. Meu Deus. Tá, aqui não tem mais, eu acho. Espero. Aqui atrás do manequim tem. Olha, eu tô sentindo que aqui vai ser um pouco mais difícil, viu? Olha, só tô achando, gente. Ó, vamos pra essa. Nossa, a menininha viu ali, ó. Nossa, gente. Nossa, eu nunca que eu ia achar esse ovo. Pera aí, como é que chega aqui? Nossa, gente, eu nunca que ia achar esse ovo, juro. Nossa, tem um aqui em cima, gente. Nossa, nossa, tem outra aqui. Tem um monte de ovo em cima das casas, gente. Tudo bom. Tá, deixa eu continuar. Nossa, esse aqui nem dá de ver, gente. Nem consegui nem enxergar. Ah, aqui não tem nada, será? Não. Ah, deixa eu ver aqui. Essa lojinha ainda entrou? Não, não entramos. Gente, essa roupa parece da Júlia. Eu não sei se é, mas parece. Aqui mais um. Gente, falta só seis. Só seis. Onde é que será que vão estar esses seis ovinhos, hein? Eu acho que dá de a gente olhar, tipo, fora aqui dessas casinhas também que vai ter. Moças, deixa eu olhar pra cara de vocês. Aqui não tem nada. Ixi, gente, agora complica, né? Porque olha o tamanho aqui do espaço que a gente tem pra procurar. Aqui tem um embaixo. Boa! Onde tá você, ovinho? Eu quero você, ovinho. Tem gente por aqui, então provavelmente deve ter ovo por aqui, né, gente? Ai, gente, falta só quantos? Falta cinco ovos. Cinco ovos, gente. Vamos lá. Será que tem mais por aqui? Não, por aqui não, que já acaba o mapa, né? Pera, escondido aqui, será que não tem? Não, eu tô preso, socorro. Ai, ai, gente, onde é que tá vocês, ovinhos? Eu só quero ovos pra eu comer da Páscoa. Ovinhos, ovinhos, ovinhos. Cadê vocês? Só, gente, eu não tô achando. Opa! Como é que sobe? Gente, como é que sobe? Calma, a gente vai ter que fazer um parkour, eu acho. Moça, alguém me dá um pezinho? Você me dá um pezinho, por favor. Um pezinho! Gente, eu não sou alto o suficiente pra alcançar esse ovo. Socorro! Não, gente, a gente tem que fazer um negócio aqui. Tem que fazer meio que os parkour. Pera aí. Pera aí. Gente, como é que sobe nesse ovo? Socorro! Não dá! Não tá indo, gente! Ah, gente, eu queria pegar esse ovo. Mas eu não consigo, não alcanço essa pequenininha demais. Ah, peguei! Peguei, gente! We are the champions, my friend. Ai, gente, onde é que tem mais ovos agora? Não, não, não tem aqui. Agora a gente vai começar a parte difícil. Se falta quatro ovos e já tá difícil assim, imagina quando falta um, gente. É o que eu digo, né? Ah, aqui dessa loja não tem. Ah, deixa eu olhar aqui, que eu nem olhei aqui, né? Tem que ter muito cuidado. Pessoal, achei mais um ovo! Boa! Agora só faltam três. Vamos continuar procurando, viu? Achei mais um, gente! Esse ovo não estava aqui quando eu passei, gente. Juro, esse ovo não estava ali. Vocês podem ver que eu vim aqui e não tinha. Ué, agora só faltam dois. Vamos lá. Será que a gente vai achar?
Pessoal, aqui na cachoeira tem mais um! Achamos mais um! E agora só vai faltar um! Isso aí, pessoal! Onde é que será que vai estar esse último ovo? Eu vou continuar procurando aqui. Gente, eu não consegui achar o último ovo. Eu procurei. E eu não achei, gente, não achei. Então, pessoal, como não achei o último, eu tenho um desafio pra vocês que estão me assistindo. É um desafio. Eu vou deixar o link desse jogo que eu tô agora no primeiro link da descrição. Vocês vão entrar e vão tentar achar todos. Se vocês acharem todos, vocês vão voltar aqui no vídeo e comentar: Natasha, eu achei todos os ovos, que eu vou estar lendo todos os comentários. E tem um outro desafio para quem quiser fazer também. Se você quiser participar maior ainda do desafio, tipo, ser o desafio mais assim, tipo, maior, vocês vão ter que fazer um vídeo pro canal de vocês, aqui com o título do vídeo, Desafio da Natasha Panda, que vocês vão ter que entrar nesse mapa e caçar todos os ovos em vídeo. E achar o último, pessoal. Eu vou ver esses vídeos, vou tentar ver todos. Então é isso, pessoal. Um beijão a todos e fui! Até o próximo vídeo. Tchau!